Boa tarde a todos. Vamos retomar o andamento da 25a reunião pública ordinária da diretoria da ANEL. Solicito ao secretário-geral que anuncie o primeiro processo da tarde. Item 6 da pauta: processo 48.500.0021.08, barra 2019-41. Assunto: reajuste tarifário anual de 2019 do Departamento Municipal de Energia de Juí. DEMEI, a vigorar a partir de 22 de julho de 2019. Diretora Relatora Elisa Basso Silva. O Departamento Municipal de Energia de Ijuí, DEMEI, é concessionário do Serviço Público de Distribuição de Energia Elétrica e atende cerca de 38 mil unidades consumidoras, cujo consumo de energia elétrica representa faturamento anual da ordem de 70 milhões de reais. Conforme consta da Resolução Homologatória 2420 de 17 de julho de 2018, o reajuste tarifário anual de 2018 do DMEI representou, em média, uma variação das tarifas homologadas em 2017 de 12,47%. Em 6 de maio de 2019, o processo de reajuste tarifário anual de 2019 do DMEI foi sorteado antecipadamente à minha relatoria. A Superintendência de Gestão Tarifária, SGT, por meio da nota 132 de 10 de julho de 2019, consolidou o cálculo do reajuste tarifário de 2019 do DEMEI. Em 10 de julho de 2019, a SGT encaminhou via correspondência eletrônica ao, consumi aos consumi ao Conselho dos Consumidores, do dme as planilhas finais de cálculo da, RT da RTA de 2019, conforme dispõe a resolução normativa 652. Da ANEL de 17 de março de 2015. Por fim, verificou-se que não constam inadimplências registradas em nome do dme relativas às obrigações intrassetoriais. É o relatório. Procuradoria sem comentário jurídico. O reajuste tarifário anual RTA do DEI conduz a um efeito médio nas tarifas a ser percebido pelos consumidores de menos 9,18%. Sendo de menos 9,12% em média para os consumidores conectados na alta tensão e de menos 9,19% em média para os consumidores conectados na baixa tensão. Chamo agora o Fernando da SGT para explicar para a gente. Boa tarde a todos. É, a gente vem trazer aqui, então, é, na mesma linha do que o diretor André sempre comenta. De desoneração das, das tarifas. É, a gente veio trazer o esforço do, da empresa para é, apresentar as novas tarifas desse, desse ano. A gente vai explicar um pouquinho mais depois. É, então, o DMEI é, atende somente o município de Juí, no interior do Rio Grande do Sul. É, tem uma população em torno de 1 milhão e 800 mil habitantes. É, eu acho que não é esse aí, é esse número, mas tudo bem. É, está um pouquinho exagerado. Mas as unidades consumidoras estão corretas é 33 mil unidades consumidoras. É, deve ser 830 mil. É, pode ser. É, nós vamos retificar é, em torno de 30 mil unidades residenciais. Sendo delas uh, 800 mil de baixa renda, 2.800 unidades eh, comerciais e industriais. E não possui consumidores livres. A receita anual dela no ano passado foi em torno de 70 milhões de reais. Aqui a gente traz eh, o efeito médio aberto por componente, né? então os encargos setoriais 073. Eh, a gente destaca. o... O, o efeito da saída é, a, a, o Demey era uma empresa suprida da RGE até julho desse ano 30 de junho desse ano e a partir de 1º de julho ela passou a, a contratar a energia de uma comercializadora então a gente vê imediatamente o a queda do custo de aquisição de energia de 14,5% é, muito significativa em relação ao impacto, né? Os componentes financeiros 5.23, principalmente em função da entrada do, do risco hidrológico, tendo em vista essa modificação e a queda do, dos financeiros do ano anterior também ajudou a, a dar esse efeito de 9.18 médio entre grupo A e grupo B. A gente destaca que, dentro dos, dos encargos setoriais, é, a CDE uso em 2,45% e a queda da, da conta CR em 4%, resultando num, num efeito uh, dos encargos como um todo de 0,73% nesse reajuste. Aqui, então, a gente vê é, de forma mais aberta os custos de compra de energia. A gente vê que no, no processo anterior, o, o preço médio de energia, o é, é, mix dela era é de 229, e ela tem uma queda aí de 29% de variação em relação ao, ao né pass, pass, passando para R$ 162 reais por megawatt-hora. Isso impacta no reajuste em menos 14%, só em, só em função da, desses custos de compra de energia. Adiante. Então, aqui a gente faz um resumo sobre essa alteração. É, como ela deixou de ser suprida, os custos de compra de energia é, eram concatenados uh, com a tarifa de suprimento, que incluía SS, RE, ER e Itaipu e risco hidrológico. Tudo isso dentro da tarifa dela de suprimento. Então, ela deixou de ter essa, essa facilidade, digamos assim. Para tentar buscar uma tarifa uh, mais vantajosa para o seu consumidor, passando a ter um risco financeiro significativamente maior, tendo cotas não concatenadas, passando a ser agente da CCE, né? uhum. a influência da cotação do dólar de Itaipu, uma exposição direta ao risco hidrológico, uh, a contribuição do SSER e os custos de transporte de Itaipu, o que vai ser minorado pela, pela entrada das bandeiras tarifárias abaixo a gente traz um, um quadro que faz esse comparativo de quanto que era o PMIX do ano passado, 238, quanto que seria o PMX dela se ela continuasse suprida, 264 reais e, e no item C um, o PMX da nova estrutura. Então ela passa a ter um PMX de compra de 162, a entrada do risco hidrológico, transporte SS. É, e aí a gente apura uma diferença a menor de PMX de R$ reais por megawatt-hora, o que representa menos 27% de, de PMX. E aí a gente é, apura um efeito como se ela tivesse continuado suprida, o um efeito médio teria sido de 3,6 positivo, e a gente verifica aqui, então, um efeito devido a essa, principalmente a essa alteração para menos 9,18, uma redução bem significativa, né? em torno de 12%, 13%. Aqui a atualização da, da parcela B, né? como ela é uma empresa que assinou a, um novo contrato, IPCA menos fator X, com impacto de menos 0,74%. E aqui um, um gráfico da evolução tarifária do, do B1 residencial, onde o, o GPM foi 81%, IPCA 76%. E a tarifa média, um reajuste de 39% em 10 anos. Bem abaixo dos índices inflacionários. Aqui, tendo em vista essa, essa queda, ano passado ela passou da trigésima posição e esse ano adota-se a 49 posição. Aqui a composição das, das tarifas. Né? A gente destaca é, os tributos no. No Rio Grande do Sul que são bem elevados, né? mais de 30% é, da composição tarifária. Né? Era isso. Com licença. Obrigada, Fernando. É, acho que os três processos tarifários que nós apresentamos aqui hoje tiveram essa característica de custo de energia inferior ao custo de tributos. Isso é algo relevante que a gente precisa. Enfrentar. E, dada a, a apresentação feita pelo Fernando, peço licença para passar direto ao dispositivo. Diante do exposto e do que consta do processo 48.500.002108 de 2019-41, voto pela emissão de resolução homologatória com, com a minuta anexa a fim de homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas do DME, a vigorar a partir de 22 de julho de 2019 que conduza ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de menos 9,18%, sendo menos 9,18% para os consumidores em alta tensão e menos 9,19% para os consumidores em baixa tensão; fixar as tarifas de uso do sistema de distribuição TUGE e as tarifas de energia elétrica TE aplicáveis aos consumidores e usuários do DMI, estabelecer o valor da receita anual referente às instalações de transmissão classificada com, classificadas como demais instalações de transmissão ditas de uso exclusivo, aprovar para fins de cálculo do atual reajuste tarifário a previsão anual dos encargos de serviço de sistema e de energia de reserva. Homologar em R$ centavos o valor mensal de recursos da conta de desenvolvimento energético CDE, a ser repassado pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica ao DEMEI, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. Eu voto. Em discussão. Bom, cabe aqui destacar, senhores, o esforço do DEMEI no sentido de buscar um, um atendimento observando o menor custo possível para os seus consumidores. São concessionárias que têm carga menor que 500, então elas têm a prerrogativa de ser suprida. A DME foi suprida pela RGE até o dia 30 do mês passado, até dia 30 de junho. Iniciando a partir de 1 de julho, buscou uma nova maneira de adquirir energia e isso traz reflexo imediato na sua tarifa. O Fernando fez a apresentação e mostrou muito bem a, a composição do MIX quando ela era suprida pela RGE, num total de R$ 229,83, e agora com a nova forma de aquisição de energia de R$ 162,27. É, então, uma redução expressiva que é de 29,4%, é, que impacta no reajuste 14% negativo. Então, a gente louva essa iniciativa das concessionárias e isso até é um esforço grande no sentido de que a sua tarifa não fique muito distante da, da tarifa do seu então supridor. Temos algumas concessionárias é, que se encontram nessa situação, mercado menor 500, mas que ainda se mantém suprida e isso tem gerado uma distorção tarifária muito grande. Então, a gente tem que buscar. E, se eu não me engano, isso está até no, avançado no contrato de concessão, que a empresa tem que empenhar o maior de seus esforços para buscar a melhor maneira, né, o custo mais módico de atender, atender seu consumidor. Então, aqui também é uma, uma ação que merece destaque da, da gestão na, do DMEI. Em votação. Acompanho a relatora. Também voto com a relatora. Também acompanho a relatora. Também acompanha a relatora e proclamo que a diretoria da ANEL, por unanimidade, decidiu homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas do DEMEI, que é o Departamento Municipal de Energia de Juiz, a vigorar a partir de 22 de julho de 2019, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de menos 9,18%, sendo menos 9,12% para os consumidores de alta tensão e menos 9,19% para os consumidores de baixa tensão e demais itens conforme o dispositivo de voto da relatora. Próximo processo. Item 1 da pauta. Processo 48.500.00.1756/2019-80. Assunto: Proposta de abertura de audiência pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da minuta do edital e respectivos anexos do leilão de geração número 4/2019. Traço anel. Denominado Leilão A-6, de 2019, destinado à compra de energia elétrica proveniente de novos empreendimentos de geração. Diretora Relatora Elisa Bastos Silva. Senhores, eu vou retirar o processo de pauta. Existem alguns aspectos do edital que precisam ser melhor é, endereçados e me comprometo a trazê-lo na próxima reunião pública. Então, o item 1 está retirado de pauta pela Relatora. Solicito que anuncie o próximo processo. Próximo processo. Item 7. Processo 48.500.002152, barra 2019, traço 51. Assunto: homologação de termo de compromisso entre a Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, CCE, e Amazonas Energia SA, para repasse de recursos da Reserva Global de Reversão, RGR. Diretor relator, Sandoval de Araújo Feitosa Neto bom esse processo está em fase de votação foi relatado pelo diretor Sandoval na sessão em que foi julgado o diretor Efraim e inaugurou a divergência então nós tivemos três votos mas não se apurou três posições uníssonas, então temos o voto do relator que foi acompanhado pelo diretor Rodrigo Limpe e o voto divergente da, do diretor Efraim então antes a gente retomar a votação vamos reabrir a fase de debate e passar a palavra para o relator. Bem, senhores diretores, é, como bem relatado pelo diretor-geral, esse processo foi, foi trazido à discussão na 22 reunião pública ordinária da diretoria, realizada em 25 de junho de 2019. Na oportunidade, o diretor-geral estava ausente, como também a diretora Elisa. E no processo de votação, não houve consenso na é, nem na rejeição e nem na aprovação da proposta. Depois, é, nesse intermédio, nesse interregno de tempo, houve duas manifestações aqui: uma da Abrace, do dia 9 de julho de 2019, e outra do IDEC, de 15 de julho de 2019. E é, para manter a. a, a trazer esses, essas duas manifestações aqui, farei uma manifestação é, complementar no, no voto mas mantendo já de antemão o, o encaminhamento que eu trouxe na, na discussão do dia 25 de junho. Né? Então, é, vou passar aqui direto aqui para o capítulo, para o item, é, o item 23. Considerando o fim da vigência da referida, referida medida provisória, quando da apreciação da homologação pela diretoria da ANEL no curso da instrução processual, a Procuradoria Federal, junto à ANEL, foi instada a pronunciar-se sobre eventuais óbices para a homologação do termo de compromisso pela ANEL. Na manifestação da Procuradoria Federal, em apertada síntese, buscou-se esclarecer que se não houver, por parte do Congresso Nacional, edição de decreto legislativo para regulamentar as relações jurídicas decorrentes da medida provisória, que perdeu sua eficácia, as relações jurídicas constituídas e decorrentes de atos praticados durante sua vigência, conservar-se-ão por elas regidas, conforme exerto a seguir. Dado que o Congresso Nacional não editou o decreto legislativo específico para a MP 855, de 2018 para regulamentar as relações e atos jurídicos praticados durante o período que foi eficaz, portanto as ações dela decorrentes são válidas e devem ser respeitadas. Nas manifestações da Abrace e IDEC, as instituições questionaram a inclusão de custos nas tarifas de energia elétrica pelo poder executivo e que os mesmos não haviam sido aprovados pelo poder legislativo. Mas tampouco foram negados, uma vez que não foi publicado o decreto legislativo específico para regulamentar as relações e atos praticados durante o período de sua eficácia. Nesse sentido, a Procuradoria Federal concluiu pela possibilidade de homologação pela ANEL, do termo de compromisso firmado entre a CCEE e a Amazonas Energia, destacando que, abre aspas, a homologação nada mais é do que um ato administrativo unilateral e vinculado, que decorre do controle interno de legalidade, ou seja, que confirma a legitimidade e a legalidade de determinado procedimento. Se a homologação se preocupa apenas com a legalidade, cumpre. A ANEL, quando da verificação do termo de compromisso firmado entre a CCE e a Amazonas para repasse de RGR, restringir sua análise ao alinhamento do ato ao que foi previsto pela MP 855 de 2018. Importante destacar que, embora confirmados os aspectos quanto à legitimidade e legalidade do ato, Alinhado ao que foi previsto na MP 855 de 2018, observa a necessidade por parte da ANEL de monitorar e fiscalizar, no caso concreto, os cálculos apurados pela CCE a serem repassados da RGR para a Amazonas Energia, determinando eventual ajuste de imediato, caso já sejam identificadas irregularidades nos valores apresentados. Tal situação é prevista na cláusula nona do referido termo de compromisso. Importante, por demais, ressaltar que o ponto central da discussão no presente processo, quais atos devam ser considerados válidos durante e após a vigência de determinada medida provisória, encontra-se em discussão pela diretoria da ANEL em outro processo que se refere ao reconhecimento dos custos de CCC dos aditivos contratuais que foram formalizados pela Seron e Eletroacre, com prazo superior a 36 meses, com amparo nas disposições da medida provisória 814 de 2017, sendo importante as discussões aqui enfrentadas para subsidiar as discussões no referido processo. Ultrapassada a discussão de mérito, portanto, importa ressaltar o que dispõe o artigo 1 parágrafo terceiro da MP 855 de 18, estabelecendo que, abre aspas, o pagamento será feito em 60 parcelas mensais, a partir da data da assinatura de novo contrato de concessão, e será atualizado pela taxa do sistema especial de liquidação e custódia, Selic ou pela taxa que vier substituí-la, fecha aspas. Aqui surge uma importante discussão a ser feita quanto a forma de operacionalizar os eventos subsequentes, no caso de aprovação do termo de compromisso por essa diretoria. Restritivamente, tem-se que a assinatura do contrato de concessão, do novo, efetivou-se em 11 de abril de 19, e por isso, ocorrendo a homologação do termo de compromisso pela ANEL, tornam-se eficazes a produção dos efeitos jurídicos. Os pagamentos de valores não reembolsados da CCC a partir da data reconhecida no instrumento pactuado ocorre que, como a homologação do anel apenas ocorrerá passados aproximadamente 90 dias, três meses. Entende-se que os pagamentos devem ocorrer desde a data de 11 de 4 de 2019. Isso não significa jamais o reconhecimento de pagamentos retroativos, todavia, sim que. Em sendo o termo de compromisso homologado, obrigatoriamente deva ocorrer a produção de seus efeitos estritamente como pactuados anteriormente, isto é, incidindo pagamentos a partir da assinatura do novo contrato de concessão. Por conseguinte, a CCE não realizará o pagamento retroativo de três parcelas a partir da homologação, mas o inverso, ou seja, com a homologação, houve o reconhecimento de legalidade do objeto pactuado. E como os pagamentos deveriam ter ocorrido a partir de 11 de 4, data de assinatura do novo contrato de concessão, mas não foram por impossibilidade de se conciliar a data de assinatura da nova outorga com a deliberação acerca do termo de compromisso, morosidade administrativa. Uma vez que, a medida provisória perdeu sua eficácia em 23 de abril e o termo de homologação estava assinado em 11 de abril, portanto, antes da, da de expirar a data da medida provisória. Apenas se reconhece atualmente a necessidade do pagamento. Então, na deliberação, hora trazida, eh, estamos discutindo apenas a legalidade do, do, do termo de. De, do termo de. Agora me surgiu o nome aqui. Da homologação, termo de compromisso. Termo de compromisso, obrigado. Entende-se que interpretar de maneira diversa, ou seja, no sentido de que os pagamentos somente deveriam iniciar-se a partir da publicação em Diário Oficial da União da decisão que homologar o referido termo de compromisso, implicaria incoerência jurídica. Melhor explicando. A homologação nada mais é do que um ato unilateral e vinculado, que decorre do controle interno de legalidade, ou seja, que confirma a legitimidade e a legalidade de um determinado procedimento, qual seja, o termo de compromisso firmado entre a CCE e a Amazonas Energia. Portanto, a homologação do termo de compromisso não cria qualquer direito ou obrigação, apenas declara a legalidade do referido termo já pactuado, razão pela qual deve ser cumprido restritivamente. Admitir guarida ao entendimento de que a primeira parcela de CCC deve ser paga apenas após a publicação da decisão do DOU, no DOU que homologar o termo de compromisso firmado entre a CCE e Amazonas Energia, implicará teratologicamente admitir que o ato de homologação do pacto pudesse instituir novas regras e obrigações diversas daquelas já pactuadas anteriormente. Até mesmo porque tanto a MP 855 de 18, quanto o termo de compromisso são claríssimos ao disciplinar que, abre aspas, o pagamento será feito em 60 parcelas a partir da data de assinatura do novo contrato de concessão e será atualizado pela taxa do sistema especial de liquidação e custódia Selic ou pela taxa que vier a substituí-la. Logo, a homologação do termo de compromisso apenas reflete a legalidade do negócio jurídico, sem poder jamais regulamentar novas condições de operacionalização dos pagamentos pela CCE e ainda pior De maneira diversa daquela que já celebrada a Lures. E apenas para trazer é, um ponto que foi discutido na deliberação: foi que no, pro, na, no voto anterior, com a versão original que eu estava trazendo, é, estava disciplinando a forma de pagamento. E aí, no momento da discussão, como bem alertado pelo diretor Efraim, não fizemos referência a essa forma de pagar, uma vez que a homologação se atém apenas ao fato de declarar. Legal o ato que foi firmado no termo de compromisso. Conclusivamente, tem-se que não existe pagamento retroativo de três parcelas, mas sim o reconhecimento de que existem, na atualidade, três parcelas não pagas. De fronte da análise apresentada nesse voto, com base na análise técnica realizada pelas superintendências da ANEL, corroborada pelo posicionamento jurídico firmado pela Procuradoria Federal junto à ANEL. Jurisprudência vou retirar porque não existe jurisprudência ainda. Proponho pela homologação do termo de compromisso entre a CCE e a Amazonas Energia. Destaco por fim, conforme trazido na proposta de voto, de que os valores presentes no referido termo de compromisso deverão ser acompanhados de fiscalização da Anel, oportunidade em que identificando-se a necessidade de ajuste nos repasses da RGE Amazonas Energia que os mesmos sejam processados e as responsabilidades apuradas. O dispositivo, senhor diretor geral, permanece rigorosamente igual como o voto que eu havia trazido anteriormente. Perfeito. E como é que conduz o diretor que inaugurou a divergência, o diretor Efraim? Na verdade, a gente já está em fase de discussão, né? Então já quando é, a devida vem a, a opinião contrária do doutor Sandoval, senhores diretores, reputo que confirmada a decisão no sentido de regular a matéria fora da vigência da medida provisória e diante da ausência de decreto legislativo, que disponham das relações jurídicas constituídas durante o período de vida da MP, tará aos mais de 80 milhões de brasileiros custos superiores a 2 bilhões de reais quando a gente fala 1.7, mais alguns tributos inerentes. E, como homem público, a quem foi confiado um mandato de regulador de uma agência de Estado e não de governo, entendo que dar o sinal no sentido de regular matéria sem abrangência de lei não é e nem poderia ser o mais adequado para o um ambiente regulatório estável e previsível. Com as devidas venhas, aos que entendem diferente, haja vista que nós já temos um voto, a dois votos, destaco que quando se colocam justificativas exógenas, como é o caso de sustentação do modelo de privatização ou sustentabilidade de uma concessionária, o absurdo da decisão fica ainda mais visível, pois o que nós estamos a julgar é se há legalidade ou não de regular uma matéria diante da perda da vigência de uma medida provisória. O meu voto mantém a divergência, senhores diretores. Estou com o voto destacado em separado. Se os diretores acharem por bem a leitura do voto, o farei. No entanto, a divergência ela continua no sentido de que não considero é, salutar que venhamos a regular uma matéria que imputará mais de 2 bilhões aos consumidores sem que tenhamos uma lei. Que dê sustentação a uma nova medida provisória, um decreto, quer que seja. E aqui eu só, cabe, só cabe uma divergência, doutor Sandoval, que esse processo guarda pouquíssima relação com o processo da 814, em que fala-se dos períodos superior a 36 meses de Rondoniacre com relação ao suprimento. O processo de relatoria do doutor Limpe. Que a gente até já teve alguns processos, algumas visões sendo trocadas com relação ao espaço, porque aqui a gente trata de ineficiência do processo, não, não cabe a gente entrar na matéria, porque a gente está estudando a questão da legalidade, de regular ou não, mas lá se trata de leilões que tive, teve aí uma vacância entre a autorização ou não e de quem seria a competência de fazer esses leilões. Então é só para trazer essa sustentação. Se os diretores entenderem por bem a leitura do voto, eu posso fazer, mas a leitura do voto só traz a divergência no sentido de que entendo que não há como a agência regular nem homologar o termo de compromisso, tendo em vista que a gente estaria constituindo direito e direito não pode ser constituído na queda da vigência da MP 855. Esse é o posicionamento, senhores diretores. Então, temos duas posições, né? Para é... avançar aqui no debate, acho que o diretor Sandoval ele ponderou de forma muito clara em seu voto sobre a legalidade. Eu não tenho dúvidas em relação que é, podemos sim homologar um termo de, de compromisso dado que esse termo ele foi firmado durante a vigência da MP e acredito que o mérito seja sim importante além da legalidade, né? A garantia de recebimento da RGR ela foi considerada na formação de lance quando da privatização da Amazonas então a ela não pode ser gargalo para essas operações que aconteceram né que veio no sentido de melhorar o serviço da população né? o serviço de energia elétrica para essa população lá do estado do Amazonas que hoje possui uma das tarifas mais altas de energia do país então entendo que como o diretor relator propôs não há vício de legalidade e entendo que o encaminhamento foi muito bem colocado. Bom, a gente já tem condições de apurar os votos, né? então vamos reabrir a votação. Eu só queria só fazer uma observação, senhor diretor-geral. Dois pontos aqui a respeito do, dos comentários do diretor Efraim. Inicialmente, com relação ao processo que ainda vai ser apreciado por esse colegiado referente à MP814, ele foi citado aqui no meu voto porque a Procuradoria Federal, junto à ANEL, o, na, na elaboração do parecer que consubstanciou e, e subsidiou a análise que eu trago, foi trazido como é, é, exemplo de, de análise paralela e correlata. Então, essa foi a razão pela qual eu fiz essa, essa comparação. E um segundo ponto é que no processo em que pesa o comentário da diretora Elisa de que é, a, a possibilidade de receber, desses recebíveis ter sido, poder ter sido considerada pelo, é, pela empresa que, que venceu o leilão da Amazonas Energia, a minha análise, é, diretor Efraim, ela não traz nenhuma correlação com manter a viabilidade de leilão A ou leilão B. Não é o caso, não, não foi trazido como motivação na minha análise. A minha análise ela foi análise estritamente avaliada sob o ponto de vista da legalidade. E que essa foi a motivação que eu trouxe. E, e importante também lembrar que, eh, fazendo aqui uma avaliação sobre eh, medidas provisórias, à medida que, no, no momento em que o Poder Executivo publica uma medida provisória, ela tem força de lei. Então, eh, é possível o regulador aguardar a confirmação daquela, daquela proposta de, de, de lei pelo poder legislativo, ou cabe ao regulador avaliar a conveniência e oportunidade regulatória de avaliar se aquilo terá ser cumprido ou não. Então, esse é um ponto que eu trago para reflexão, porque pode ocorrer em algum momento uma discussão no seguinte sentido. Temos que deliberar isso enquanto é medida provisória. É claro que a medida provisória ela tem força de lei enquanto dá sua vigência. E um outro ponto é que o poder legislativo, no caso em concreto, ele não se manifestou na no caso da medida provisória 855, encerrando-a ou disciplinando as suas relações jurídicas ocorridas durante a sua vigência por meio de um decreto legislativo. Então, essa foi a análise feita por nossa procuradoria, a qual eu acolhi na preparação da minha proposta de voto. OK? Então, nós temos dois encaminhamentos aqui. Tem um encaminhamento da relatoria e um voto divergente. Então, submeteu aos senhores diretores a votação dos dois encaminhamentos. O diretor Elisa, a primeira a votar. Voto com o relator. O doutor Efraim já lançou seu voto. Doutor eu limpo. ratifico o meu voto acompanhando o diretor relator. Bom, eu acompanho o voto divergente proclamo que a diretoria da ANEL, por maioria, Decidiu aprovar a homologação do termo de compromisso firmado entre a Câmara de Comercialização de Energia Elétrica e Amazonas Energia para repasse de recursos da RGR nos termos da medida provisória 855 de 2018 e determinar a SFF que fiscalize os valores apurados pela CCEE e contidos no termo de compromisso, determinando imediato ajuste nos repasses da RGR e Amazonas Energia, caso sejam encontradas irregularidades. Próximo processo. Item 3 da pauta, processo 48.500.0021.06, barra 2019, traço 51. Assunto: Reajuste tarifário anual de 2019 das Centrais Elétricas de Carazinho, Eletrocar. A vigorar a partir de 22 de julho de 2019. Diretor, relator, Rodrigo Limpe Nascimento. então o então voto. Então, senhor secretário, vamos deixar esse processo na sequência. Solicito se chame novo processo. Item 8 da pauta. Processo 48.500.003095 barra 2016-84. Assunto. Resultado da audiência pública número 2 de 2019, instituída com vistas a colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento das regras de comercialização de energia elétrica, em atendimento à resolução normativa número 822/2018. Diretor relator Efraim Pereira da Cruz. Só um pouquinho de diretor que está carregando aqui o voto. Nosso sistema está uma maravilha. Processo 48.500, 30.95, 2016, traço 8.4. Resultado da audiência pública 2 de 2019, instituído com vistas a acolher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento das regras de comercialização de energia elétrica em atendimento à resolução normativa 8.2.2 de 26 de junho de 2018. A resolução normativa 822 de 26 de junho de 18 altera a resolução normativa 697 de 16 de dezembro de 15, objetivando estabelecer tratamento regulatório aos serviços ancilares de despacho complementar para manutenção da reserva de potência operativa. A norma define que a Câmara de Comercialização de Energia Elétrica deve encaminhar à ANEL, em até 60 dias da data de publicação da resolução, a proposta de alteração das regras de comercialização de energia elétrica para contemplar o disposto na resolução. Dentro do. Prazo normativo, a CCE encaminhou mediante a carta CT-CCE 1261 de 18 a proposta de modificação das regras dos módulos comprometimento de usinas e encargos. Em 30 de novembro de 2018, a Câmara enviou os ajustes complementares solicitados pela ANEL. Em 30 de dezembro de 18, o processo foi distribuído por sorteio público a esta relatoria. As Superintendências de Regulação dos Serviços de Geração e Regulação Econômica e Estudos de Mercado, por meio da nota técnica 137 de 18, analisaram as propostas da Câmara, recom recomendando a abertura da audiência pública na modalidade intercâmbio documental. A audiência pública 2 de 19 foi instaurada em 23 de janeiro de 20 de 23 de janeiro a 25 de fevereiro, visando colher subsídios adicionais para o aprimoramento das regras de comercialização em atendimento à Resolução Normativa 822 de 2018. A Superintendência de Regulação dos Serviços de Geração (SRG) elaborou a Nota Técnica 57 de 26 de junho de 19 com a análise das contribuições apresentadas na audiência pública. É o relatório, senhores diretores. Procuradoria sem manifestação da Procuradoria. Nós vamos ter uma apresentação técnica do nosso ilustre Rafael, que vai aqui tentar ser o mais didático possível, tendo em vista que a gente está falando aqui de aprimoramento de regras. Boa tarde a todos. Bom, primeiro eu vou contextualizar a resolução 822 e depois a gente segue para a análise das contribuições da AP02. Tá? Bom, a discussão com relação à resolução 822 se iniciou com o pedido de associações e agentes individualmente. Devido ao alto índice de despacho termelétrico desde 2012, os despachos fora de mérito seriam resultantes de mudanças regulatórias e haveria um excesso de modulação dos despachos de usinas temelétricas. E, naturalmente, esse tipo de, de despacho eh, provoca algumas consequências, como, por exemplo, antecipação de overhauls as manutenções de grande porte, maior frequência nas manutenções corretivas e preventivas e também elevação de custos de operação, especialmente no que, no que diz respeito ao consumo de combustível na operação modulada. Eh, em razão disso, os agentes solicitaram uma forma de recomposição da estrutura dos custos variáveis, geração termoelétrica, que refletisse essas condições de despacho. Em 2016, o CMSE então, autorizou o acionamento adicional de usinas termoelétricas, eh, em razão de, de, garantia, de garantia energética, eh, nos dias que houvesse significativa redução de geração eólica na região Nordeste. Então, vê que esse tipo de despacho ele se iniciou lá no passado, em 2016. O que a resolução 2.2 veio a fazer foi um, estabelecer esse despacho como um serviço ancilar, como vai ser visto mais adiante. É, o que ocorre aqui, é quando há uma redução da geração eólica no Nordeste, há um atendimento ao um controle de frequência, mediante, inicialmente mediante as usinas do Sudeste, as usinas hidráulicas do Sudeste, e quando o intercâmbio passa a, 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 a ficar mais cheio, ficar mais lotado, o INS, então passa a disparar usinas termoelétricas para recuperar esse espaço no intercâmbio e garantir a confiabilidade do sistema. Então, a gente identifica por, essa, por esse quadro, que eh, existem casos até de usinas que foram despachadas mais de 50 vezes, ou melhor, ligamentos e desligamentos eh, em número maior que 50 vezes no mesmo mês, o que indica uma forte modulação dessa operação. Continuando na contextualização, então, diante desse cenário, foi publicada a Resolução 822 de 2018. Ela veio a criar um serviço ancilar, conhecido como despacho complementar, para manutenção de reserva operacional de potência operativa e não se concentra somente ao na no, região nordeste, mas pode ser pode ser utilizado em qualquer subsistema. Ela a, a inclusão desse serviço anular então foi incluído no hall dos demais serviços ancillares. Aqui mencionamos somente dois dois deles como por exemplo o controle primário de frequência, e o controle secundário, mas existem outros também. Bom e como então se dá ah, em, em linhas gerais a ah, ah, os comandos, como se dão os comandos regulatórios da resolução 822. Primeiramente, o agente de geração oferta, preço e restrições elétricas para o NS, válidos para a semana seguinte. Aí estão algumas restrições operativas. Em seguida, no PDP, que é a programação diária da produção, o NS efetua a programação do despacho para a prestação desse serviço de modo a minimizar o custo de atendimento do sistema. Existe uma penalidade de desempenho insatisfatório, que é o pagamento com base no CVU vigente. E, por fim,. Uh, existe a geração, a produção de um encargo de serviço de sistema que deve ser pago. E até a aprovação da Cédula de Comercialização, o que se discute hoje, é proposto então um rateio idêntico ao do, do, do encargo de segurança energética, tal como uh, uh, sempre foi feito desde 2016, que esse, esse despacho sempre foi classificado como segurança energética, então o rateio do encargo se deu sempre dessa forma, que é rateado entrou em todos, entre todos os perfis de consumo do Sistema Interligado Nacional. O início da operacionalização desse mecanismo se deu em outubro de 2018. Bom, durante a resolução, a desculpa, a audiência pública 02, eh, a ANEL recebeu contribuições de 12 participantes. Na maioria do, das contribuições, houve uma extrapolação do escopo da audiência pública, como, por exemplo, a, a, a separação da liquidação do encargo da. da da liquidação do mercado de curto prazo e outros itens que extrapolaram, extrapolaram o conceito da audiência pública. No entanto, a nota técnica deu destaque para um tema específico, qual seja, definir o critério de rateio de pagamento de encargo, que a resolução não trouxe. Né? Uh, então, na abertura de audiência pública, nós havíamos proposto que o ONS deveria identificar os submercados beneficiados por esse despacho. E agora, no fechamento de, da audiência pública, chegamos a, a outra conclusão, que, é que não deveria, desculpe, que atualmente não há critérios objetivos e transparentes para a identificação dos submercados beneficiados por esse despacho específico, né? e de maneira indireta os usuários de todos os subsistemas são beneficiados pela prestação desse serviço ancilar devido à existência de interligação entre os quatro submercados. Então, é por esse motivo, até que uh, a anel uh, estabeleça esses critérios objetivos e transparentes, o que já é previsto em alguma medida na agenda regulatória do próximo ano Propõe-se que o rateio seja proporcional ao consumo dos usuários do SIM, tal como ocorre hoje para o encargo de segurança energética. Ou seja, estamos propondo aqui não alterar a forma de rateio. Esse rateio existe desde 2016, é, conforme a determinação do CMSE por segurança energética, e propõe-se então manter essa forma de rateio. Então, não, não há alteração quanto a esse aspecto ah, no fechamento aqui da audiência pública 02. E, além disso, também propõe-se a recontabilização das operações. A partir de outubro de 2018, que é, é o período ou, ou mês em que se iniciou a operacionalização da resolução 822. Muito obrigado. Senhores diretores, me permitam, na verdade, o voto traduz em palavras tudo aquilo que o doutor Rafael colocou. Então, passo diretamente ao dispositivo do voto. Diante do exposto e das considerações apresentadas no processo número 485395 de 2016, voto por emitir resolução normativa minuta anexo que altera as regras de comercialização para ajustar o rateio do pagamento do encargo do serviço do Sistema SSS referente ao despacho complementar para a manutenção da reserva de potência operativa proporcionalmente ao consumo dos usuários do Sistema Interligado Nacional e determinar a Câmara de comercialização que recontabilize as operações de outubro de 18 até o mês anterior ao da eficácia dessas regras de comercialização incorporando as novas regras. É o voto. Em discussão. Esse processo trata da operacionalização da 822, né? a decisão mesmo tomada foi na 822, agora é como operacionalizado e foi muito bem apresentado de maneira didática e objetiva pelo Rafael. Então, logo submeteu o processo. Eu, eu, eu só queria só fazer uma pergunta bem rápida. Outubro de 18 é porque foi a data que foi aprovada a 822? É isso? Por favor, Por favor, usa de... a tribuna, Rafael. outubro de 18. Ok, doutor Sandoval. Ah, ela foi publicada de fato em julho de 2018, mas a própria resolução estabelece que a vigência da operacionalização é outubro de 18. Tá bom. Okay? Obrigado, Rafael. Veja uma é decisão que já está na norma, não está sendo tomada agora. Então, perfeito. Então, em votação. Voto com o relator. Também volto com o relator. Também acompanho o relator também acompanha o relator e proclamo que a diretoria do Anel, por unanimidade, decidiu emitir resolução normativa, minuta anexa, que altera as regras de comercialização para ajustar o rateio do pagamento em cargo de serviço de sistema referente ao despacho complementar para manutenção de reserva de potência operativa, proporcionalmente ao consumo dos usuários do Sistema Interligado Nacional, e determinar a Câmara de Comercialização de Energia Elétrica que recontabilize as operações de outubro de 2018 até o mês anterior ao da eficácia das regras de comercialização incorporado nas novas regras. E aqui, ao recontabilizar a, a CCE, também irá fazer a recontabilização de que dispõe o um despacho 1635 que diz respeito ao GFON. Ou seja, a gente tava, a CCE estava aguardando essa decisão para recontabilizar o GFON. Apesar de uma coisa não guardar relação com a outra, mas estamos agora diante dessa decisão, o despacho 1635, que vai surtir efeito para os geradores, de 6 de junho de 2019, foi publicado dia 12 de junho. Então, aqueles geradores que estão aguardando, né, aqui fica então a recontabilização de uma vez só dos dois atos pela CCE, e agora não tem argumento a ser alegado para não recontabilizar de imediato. E da eficácia ao GFON. Então, próximo processo. Por um pedido do diretor, vamos inverter. O próximo processo será o número 9, que tem 9 da pauta. Processo 48.500.001795-2019-87. Assunto: proposta de abertura de audiência pública com vistas a acolher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da proposta diminuta do Manual de Operação do Sistema de Roraima referente à operação do sistema elétrico de Roraima pelo Operador Nacional do Sistema Elétrico, ONS, conforme a portaria número 131/2019, emitida pelo Ministério de Minas e Energia, MME. Diretor relator Rodrigo Limpe Nascimento. Por meio da portaria MME número 131 de 13 de fevereiro de 2019, o MME determinou que o ONS deve assumir até 1 de janeiro de 2021, a execução das seguintes funções relacionadas ao suprimento eletroenergético dos sistemas isolados de Boa Vista e localidades conectadas. A previsão de carga e o planejamento da operação, a programação da operação, a coordenação da operação em tempo real, incluindo o despacho centralizado da geração com vistas à otimização dos recursos energéticos disponíveis e a avaliação da operação. Além dessas funções, a portaria 131/2019 Define que as ações necessárias à efetivação dessa operação devem ser realizadas sob a fiscalização e regulação da ANEL. Nos meses de abril e maio de 2019, foram realizadas reuniões entre o ONS e a ANEL para a delimitação do escopo e dos contornos necessários à transição da operação do sistema Roraima para o ONS, bem como para definir a atuação e responsabilidades dos agentes envolvidos, ONS geradores, distribuidor e transmissor. Também foi estabelecido um cronograma das atividades necessárias à assunção da operação pelo INS, com previsão de início de operação entre agosto e setembro de 2019. Por meio da carta ONS 434, o INS encaminhou para aprovação da ANEL o manual de operação do Sistema Roraima, documento que estabelece para todos os agentes envolvidos as responsabilidades, produtos, requisitos e prazos associados ao processo de coordenação da operação do Sistema Roraima pelo ENS. Por meio da nota técnica 060, SRG, SRT, SRD, ANEL, de 27 de junho de 2019, as superintendências opinaram sobre o tema. Em 5 de junho, o processo foi a distribuído. É o relatório. Procuradoria, sem manifestação da Procuradoria. Queria solicitar uma apresentação técnica da Superintendência de Regulação da Geração. O Superintendente Cristiano vai fazer a apresentação. Está desligado. A apresentação você... está no reunião de. Bom, com a edição da, 13, da lei 13.360, foi é, atribuída a competência para o INS a partir de 2016, né? Para. Uh, a, a, pelas atividades eh, relacionadas à previsão de carga e planejamento da operação nos sistemas isolados. É, essas a, essa responsabilidade ela está substanciada num documento chamado eh, procedimentos operacionais para a previsão de carga e, e planejamento da operação. Bom, posteriormente a isso, já em 2019 foi editada uma portaria, portaria eh, eh, do Ministério de Minas e Energia, a portaria 131 que além dos, desses procedimentos de planejamento, previsão de carga e planejamento da operação, que basicamente serviam de eh, insumos para o cálculo do, do, da, da, dos valores a serem eh, subsidiados pela CDE no, no, nos processos da CCC, foi eh, atribuído ao ONS a responsabilidade pela eh, programação, o planejamento e programação da operação, incluindo o despacho. E, e, e otimização do, do, dos recursos no, em tempo real. Então, é, isso aconteceu com a Portaria 131. Obrigado. Okay. Então, a, o que é que a Portaria 131 é, é, compete ao INES, né? incumbe ao INES? Então, a previsão de carga e o planejamento da operação ele já estava previsto, né? já na, no, no, no escopo da, da Lei 3.360. O que tem de novidade é a programação da operação, a coordenação da operação em tempo real, incluindo o despacho centralizado e a avaliação da operação. Então, a partir desse comando, em reuniões ONS e é, anel e os agentes é, foram trabalhados os requisitos e o ONS consolidou é, nessa nota técnica a 23 está no processo as atividades necessárias. E os recursos, requisitos e ações seriam necessários para dar uh, cumprimento a essas atividades de supervisão e controle, programação elétrica e energética, procedimentos operativos, estudos e operação e pós-operação. Esses temas são fundamentais a partir de 2021, quando entram as usinas do leilão é, é, promovido pela NEL para os sistemas isolados. porque Nós temos aí um parque gerador mais diverso. Hoje, o parque gerador lá, basicamente, é geradores diesel. É, mais à frente teremos é, gás natural biomassa e uma, uma, uma combinação com é, fonte solar também então faz necessário a atuação do operador para melhor é, otimizar esse mix que vai estar ali é, do parque gerador que vai estar colocado à disposição do atendimento suplemental ao, ao sistema de Boa Vista como é que o ONS, é, qual é a proposta? Então, a proposta do NS basicamente é consolidar todas essas, essas recomendações dentro de um manual, o um Manual de Operação do Sistema Roraima. Esse manual vai ser um anexo desse procedimento operacional que já está vigente e ele delimita o que é a rede de operação e a rede de supervisão. Em grande medida, esse esse manual ele tenta seguir ao máximo possível os requisitos. E, e, e atividades que já são utilizadas pelo NS na operação do, de geração no, no sistema interligado nacional. É claro, que tem que fazer algumas adaptações. Por exemplo, o único ativo que, de 230 que a gente tem é, é, na, no sistema de Boa Vista é a subestação Boa Vista, que é 230 69 As demais subestações são em 69, mas vão fazer parte da operação é, da rede de operação do NS, porque a maior parte da geração está nela conectada. Bom. É, o resumo dessas atividades está descrito nesse quadro, é a última lâmina na nossa apresentação, e basicamente aqui a gente escreve é, em grandes linhas todos o, o que é supervisão e controle, a parte de estudos, procedimentos, programação e pós-operação. Então, tem toda um, um, uma série de atividades que vão ter que ser iniciadas a partir dos agentes, por exemplo, é, informando ao ONS, é, diagrama unifilar das instalações, é, fazendo o cadastro do, do, dos equipamentos e das linhas. A fazendo a adequação eh, e os testes da base de dados para o sistema de supervisão e a elaboração das telas para controle em tempo real da operação, tanto pelo INS, lembrando que a operação vai ser controlada pelo Centro de Operação Regional aqui eh, Norte-Centro-Oeste, e na relação com Eletronorte e Roraima Energia. Eletronorte no caso da operação de importação da Venezuela, quando, eh, se e quando ela retomar a sua normalidade. Então nós temos treinamentos de equipes a serem feitos dentro desse novo modelo, né? é, é, Relatórios, e esses relatórios o, o INES está fazendo e irá, irá concluir ao longo da audiência pública, né? Com os estudos de limites dinâmicos, então tem todo um estudo de transiente, transitórios, estudo de, da necessidade de sistemas especiais de proteção e limites de estabilidade dinâmica que tem que ser identificados para operação daquele sistema com segurança e confiabilidade e alguns procedimentos de cadastro que devem ocorrer ao longo também no decorrer da audiência já, esses já estão em curso, né, de cadastro de dados, limites de faixa de tensão, o treinamento dos operadores, a confecção das instruções de operação nos diversos modos, né, de operação seja normal, contingência, manobra, recomposição, tudo isso vai estar detalhado nesse manual. Isso comporá a programação, as etapas de programação e o pós-operação também na avaliação. É, das atividades é, dos, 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 das, das atividades de despacho. Bom, era essa, é, Diretor Rodrigo, é, esse era o resumo do, do, desse processo, desse do, do conteúdo desse manual e é o que a área é, encaminhou na instrução para a submissão de audiência pública sobre sua relatoria. Obrigado. Muito obrigado, Cristiano. Muito didática a apresentação. De fato, aqui tenta-se buscar a maior é, similaridade possível com a atuação do ONS no sistema interligado. Algumas adaptações precisam ser são necessárias, principalmente na questão da rede de operação, em que, nesse caso, pelo fato do sistema de Roraima ter apenas uma subtração em 230 kV e praticamente toda a geração estar no, no, no 69 kV, é importante que essas instalações façam parte da rede de operação do ONS. E esses pontos estão sendo tratados para a abertura da audiência pública, em conformidade com a portaria do Ministério. O voto é bem curto, mas como entendo que a apresentação abordou todos os pontos, eu vou passar direto ao dispositivo. Em face do exposto do e do que consta do processo, voto pela abertura de audiência pública na modalidade de intercâmbio documental no período de 18 de julho a 16 de agosto de 2019, com vistas a colher subsídios e informações adicionais, a aprovação do texto do Manual de Operação do Sistema Roraima, que descreve as responsabilidades e ações do INS e dos agentes do Sistema Isolado de Boa Vista e localidades conectadas, em atendimento à portaria MME 131, de 13 de fevereiro de 2019. É o voto. Em discussão... É... Queria só fazer um comentário adicional, é, Diretor Olímpio. Que essa situação que agora está estamos aprovando, que é o manual, ele foi essa situação, ela foi sinalizada para o leilão de sistema de Boa Vista e sistemas isolados e também foi considerado como um dos elementos de, de sucesso do leilão, uma vez que permitiria de forma isonômica para que diversos agentes pudessem acessar o sistema. De distribuição lá, da, lá da, de Roraima e tivessem a segurança de que o despacho seria um despacho isonômico, é, independente e transparente. Então, eu queria dizer que o que nós estamos aprovando aqui foi sinalizado e já no leilão de sistemas isolados e, em grande parte, foi considerado um dos elementos do sucesso daquele processo licitatório. Perfeito. Importante comentário, diretor. De fato. Será um avanço para a operação do sistema, até toda a experiência que o ONS tem no sistema interligado. Certamente vai agregar para a operação do sistema de Roraima até que seja interligado. E assim, quando tiver interligação, naturalmente o ONS será o responsável pela operação. E de fato, essa é uma iniciativa importante, isso já foi sinalizado quando da realização do leilão que haveria a operação a ser feita pelo NS até porque nós temos diversos tipos de de fontes conectando no mesmo ponto então a gente precisa de um operador para indicar ordenal o despacho e isso afeta até os preços né que das usinas que fazem parte do leilão então se identificou essa necessidade o edital previu a a, a, a operação do sistema pelo NS e agora, então, a gente apresenta o detalhamento dessas regras e submete a audiência pública até o dia 16 de agosto de 2019. É uma ação complementar e relevante para a operação do sistema de Roraima. Então, em votação? Voto com o relator. Acompanho o relator. Também acompanha o relator. Também voto com o relator e proclamo que a diretoria da ANEL, por unanimidade, decidiu pela abertura de audiência pública. Na modalidade de intercâmbio documental, no período de 18 de julho de 2019 a 16 de agosto de 2019, com vistas a colher subsídios e informações adicionais, aprovação do texto do manual de operação do sistema Roraima, que descreve as responsabilidades e as ações do Operador Nacional do Sistema e dos agentes do Sistema Isolado de Boa Vista e localidades conectadas em atendimento à portaria 131 de 2019 do Ministério de Minas e Energia. Próximo processo. Item 3 e último do, do dia, processo 48.500.002106, barra 2019-51. Assunto: reajuste tarifário anual de 2019 das centrais elétricas de Carazinha Eletrocar, a vigorar a partir de 22 de julho de 2019. Diretor, relator, Rodrigo Limpe Nascimento. A Eletrocar é concessionária de serviço público de distribuição de energia elétrica e atende cerca de 38 mil unidades consumidoras. Cujo consumo de energia elétrica representa faturamento anual na ordem de 90 milhões de reais. Conforme consta a resolução homologatória 2.418 de 2018, o reajuste tarifário anual de 2018 da Eletrocar representou, em média, uma variação das tarifas em 17,80%. Em 6 de maio de 2019, o processo foi, foi a mim sorteado, a mim distribuído por sorteio. A SGT, pela nota técnica 133, de 10 de julho de 2019, consolidou o cálculo do reajuste tarifário de 2019 da Eletrocar. Na mesma data, a SGT encaminhou, via correspondência eletrônica, ao Conselho de Consumidores da Eletrocar as planilhas finais de cálculo do RTA de 2019, conforme dispõe a resolução normativa 652 de 17 de março de 2015, que aprovou a revisão dos submódulos 3.1, 8.2 e 10.2 do PRORET. Por fim, verificou-se que não constam inadimplências registradas em nome da Eletrocar relativas às obrigações intrasetoriais. É o relatório. Procuradoria. Também aqui sem necessidade de manifestação da procuradoria. O reajuste tarifário anual da Eletrocar conduz a um efeito médio nas tarifas a ser percebido pelos consumidores de menos 5,33%, sendo menos 3,69% em média. Para os consumidores na alta tensão e de menos 6,01 em média para os consumidores conectados na baixa tensão. De forma a apresentar o detalhamento da. Queria solicitar esse GT para fazer uma apresentação, apresentar o detalhamento do reajuste, senhor Fernando, por favor. E aqui mais uma, uma satisfação do terceiro processo de reajuste hoje, o terceiro negativo com menos 5, tivemos dois na casa de menos 5 e um com menos 9. De fato, se toda reunião fosse assim, seria. Quero registrar aqui menos 11,2 na LEC para interior de São Paulo. Continua o recorde do ano, por enquanto. Por favor, Fernando. <laughs> Obrigado, senhores. É, quero registrar também a minha satisfação de poder trazer um reajuste negativo, que é muito satisfatório. Né? É, apenas retificando na, na apresentação anterior, eu tinha apresentado a população do município de Juí de forma equivocada. É, são 83 mil é, pessoas, a população. Então vamos passar para a apresentação da Eletrocar. Ela atua no município de Carazinho, no interior do Rio Grande do Sul, com 62 mil habitantes, 37 mil unidades consumidoras, 29 mil residenciais, 900 mil de. É, 0,9 mil residências de baixa renda. 3,9 mil residências, é, consumidores comerciais e industriais. 10% do mercado deles é de consumidores livres. A receita anual do, do ano passado foi em torno de 90 milhões de reais. Aqui a gente traz novamente aquele gráfico de efeito médio. E a gente também verifica o mesmo comportamento, tendo em vista que na mesma data da, do DME ela deixou de ser suprida. Uh, perdão a Eletrocar reduziu uh, o suprimento dela uh, junto à RGE em, significativamente e a gente verifica o, os custos de aquisição de energia em 11% de queda a gente verifica também a uma significativa componente financeiro positivo também explicado pela pelo risco hidrológico uh, positivo somente a, a entrada da previsão a gente afirma que uh, no ano que vem, a gente consegue concatenar a previsão com, com a retirada, exatamente. E aí se prevê também, nesse sentido, uma redução do, dos componentes financeiros. E a retirada do, do financeiro do ano anterior, de 2,6%. E aí, o, na média, a gente apresenta um, um, um efeito de 5,33% negativo. A questão dos encargos setoriais, a gente destaca também CDE-uso. Com a resolução 2.510 de 2018, um aumento de 2,18%, é, CDE é decreto, né? o, com o fim do recolhimento a partir de março de 2019, e a, e a redução a partir de setembro da conta CR, com a sua antecipação do pagamento com menos 4% no reajuste. O, o somatório dos encargos setoriais, a gente verifica o impacto de 0,10% positivo aqui a gente apresenta os custos de compra de energia a gente vê novamente um o um mix de energia passando de 233 para 176 com é, uma redução significativa novamente de menos 24% e o impacto é, no reajuste decorrente dessa dessa redução de 11,06% Aqui a gente destaca então a, a redução de menos28 do bilateral e 11% negativo no impacto total. Adiante. Aqui a gente faz as, as mesmas considerações que foram feitas para o DMA, ela deixou de ser ela reduziu significativamente o suprimento dela junto à RGE, passou a ser agente da CCE com todos esses riscos financeiros uh, atinentes a, a, a todo o agente da CCE, e a bandeira tarifária também vai vir para é, diminuir esse, esse risco que ela vai estar tá correndo ao longo do, do ano a partir de agora. Né? A gente apresenta a mesma tabela de, de comparação, então ela se continuasse com o suprimento total da, da RGE, teria R$ 264,00 por megawatt-hora esse ano. E na nova composição do, do PMX dela, ela tem R$ 209,00 por megawatt-hora, uma redução de R$ 55,00 de PMX, o que corresponde a menos 21%. E aí a gente é, previu um efeito médio, se ela continuasse como suprimento, de 4,44%, positivo, e se observa hoje menos 5,33%, ou seja em torno de 9,7% de redução de esforço da, da empresa, aí que é muito louvável. A gente apresenta aqui a parcela B, também atualizada por IPCA, menos o fator X, com impacto de menos 1,2% no reajuste, uma redução da, da parcela B de menos 3,86%. Aqui a gente traz a relação... Opa, dos componentes financeiros. Só para para destacar, a previsão de, de risco hidrológico de 2.600 é o que também está tá impactando positivamente e ano que vem ela vem concatenada com a com a retirada do risco hidrológico desse ano, com certeza vai impactar muito menos. Aqui a gente traz novamente a revolução da tarifa residencial B1. É, nos últimos 10 anos, 2019 a 2009, é, em torno de 47% da tarifa B1 uhum. e os indicadores bem abaixo né, do, do GPM e IPCA no, no mesmo período. Ela saiu ano passado da 22ª posição em 2018, no ranking de tarifas, passando para a 39ª posição esse ano. Aqui a gente destaca novamente a... A composição das tarifas, custo de energia é muito, uh, significativamente abaixo dos tributos, o que é de se destacar. Né? Era isso, senhores. Muito obrigado. Muito obrigado, Fernando. Apresentou de forma bem didática os, os fatores que levaram a esse reajuste com um efeito médio de menos 53,33%. Sendo que para a baixa tensão ainda é um pouco maior o, ne o impacto negativo de menos 6,01. Eu vou passar direto ao dispositivo, diretores. Diante do exposto do que consta do processo 48.500.0021.06.2019, voto pela emissão de resolução homologatória, minuta anexa, a fim de homologar o reajuste tarifário anual das tarifas da Eletrocar a vigorar a partir de 22 de julho. Com efeito médio a ser percebido pelos consumidores de menos 5,33%, sendo menos 3,69% para o de alta tensão e menos 6,01% para os de baixa tensão. Fixar a TUSD e a TE aplicáveis aos consumidores e usuários da Eletrocar. Aprovar, para fins de cálculo do atual reajuste tarifário da previsão anual dos encargos serviço sistema e de energia de reserva. Estabelecer os valores da receita anual referente às instalações de transmissão. Classificadas como dite de uso exclusivo e homologar o valor mensal de recursos da CDE a ser repassados pela CCE, a ele a trocar, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. É o voto. Em discussão, esse é o último processo da pauta e é o último reajuste também de uma série de quatro julgados nos dias de hoje, onde o diretor Limpe ponderou muito bem, foram três reajustes negativos, DMAE, o que está em apreciação agora, Eletrocar, e o da, Mixf, da Muxfeld e o sol da Hidropan positivo. E aqui chama a atenção que tanto DMAE, tanto Eletrocar, quanto a Muxfeld, as três que tiveram reajustes negativos, as três deixaram de ser supridas pela concessionária e foram ao mercado achar uma maneira de baixar o custo de geração. A única que mantém sendo suprida pela concessionária, que é a RGE, foi o caso da Hidropana, né, que foi a única que teve reajuste positivo hoje. Então, fica uma sinalização e até uma gestão que a, a agência pode re, realizar com essas empresas para que, observando os contratos do, de concessão, em que a empresa tem a obrigação de, de buscar ou, a, ou, a, ou a, prestar o serviço também com o menor custo possível que a gente possa até encaminhar uma reunião, vamos avaliar com essas empresas para buscar a redução da tarifa, seguindo, perseguindo a nossa agenda de desoneração tarifária. Só, só fazer um registro aqui com relação a Eletrocar, né? Que município em que lá do interior do Rio Grande do Sul, mas que dos últimos 12 anos da minha vida eu passo lá todo ano rigorosamente para ir para uma cidade chamada Chapada, que também é, é suprida pela Eletrocar, e que, tirando a, as, as brincadeiras que a gente faz com relação ao ranking de quem consegue trazer o menor índice de reajuste, mas é uma satisfação a gente poder estar trabalhando com reajuste nessa casa, é, dando reajuste negativo, que mostra é, a eficiência dessas, dessas pequenas... É, concessionárias, quando elas passam a fazer gestão da sua compra de energia. O que a gente percebeu aqui que a gente teve um problema com a Hidropan, mas a gente não deve considerar os problemas como o, o marco, mas sim os cases de sucesso, em que aqui a gente já tem um, que demonstra claramente, e o da Coprel também, que passou conosco aqui e que tem se mostrado exitoso, e que aí volta naquilo que a gente falou da agência também ter um papel... Aí no sentido de auxiliar essas pequenas quando elas é, buscam esse caminho no sentido de tentar reduzir as suas contas para os seus consumidores e para os seus é, consumidores locais. Isso, doutor André e senhores diretores, vai naquela linha que a gente fala da desoneração tarifária que é uma questão aqui é geração de energia. E eles conseguem entrar nessa questão de, de compra de energia, geração de energia e conseguem baratear o custo só fazer esse registro. Quem em votação voto com o relator. Acompanho o relator. Eu também acompanho o relator. Também acompanho o relator e proclamo que a diretoria do Anel por unanimidade decidiu homologar o reajuste tarifário anual das tarifas da Eletrocar, Centrais Elétricas de Carazinho, a vigorar a partir de 22 de julho de 2019. Que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de menos 5,33%, sendo menos 3,69% para os de alta tensão e menos 6,01% para os consumidores de baixa tensão. Bom, e os demais itens de acordo com o dispositivo de voto encaminhado pelo relator. Esse é o último processo da pauta. Portanto, declaro encerrada a 25a reunião pública ordinária da diretoria da ANEL de 2019. Boa tarde a todos.